E ainda perguntou, onde vocês estão? No Pau d'Alho. Ah, pena que os galhos ali atrapalham, vê outro ponto lá do outro lado. E aí, blogueira? Estamos filmando aqui Guararema, pra ver se a gente ganha uns trocados. Gente, isso aqui é fantástico. Olha isso, gente. Que legal isso aqui. Isso aqui a gente fala que é no Pau d'Alho, né? Aí, ó, eles feitaram a ponte lá do outro lado. A gente não tem acesso, né? Por causa que o horário é perigoso pra liberar o pessoal. Eles têm umas barraquinhas aqui, a maioria não tá vendendo, né? Porque hoje é dia de Natal. Mayara! Olha isso, gente. Aqui é o rio, ó. Tá vendo?